Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui que tá falando é Fininho e hoje estou trazendo para vocês uma novidade. Não é gameplay, e sim um evento que teve aqui no Shopping Center Recife, Pernambuco, o Museu do Videogame. O museu vem com mais de 200 tipos de console de toda a geração. Entre eles está o Magnavox Odyssey, o primeiro videogame do mundo. Muito bom, muito show. O evento começou dia 11 de abril e vai até 26 de abril. Aqui o pessoal tá jogando Just Dance 2015. Pelo console da Microsoft, o Xbox One. Muito, muito bom. Muita gente participando. Muito jovem dançando. Tinha um pessoal também. Uma galerinha lá que. Fã do Just Dance. Que também tava participando. Tinha também um pessoal com. Fazendo cosplay, muito, muito bom, muito divertido, muito bom. Beleza, então eu vou descer para ver mais de perto e mostrar para vocês, tá? Venham comigo. Então, beleza. Eu tô aqui embaixo. Aqui é o pessoal da Sega Arts, pessoal aí que faz arte. Wolverine, Batman, muito show. Esse aqui é o Playdier de 1994, console de 8 bits da quinta geração. Esse é o Action Max, console que usava fitas VHS. Esse é o Power Glove, um acessório da Nintendo, junto com o robozinho da Nintendo. Aqui é o TV Game 6 com Microvision, o primeiro portátil que usava CD. Esse é o FM Tower Mart da segunda geração. Esse é o Tima Telegame Personal Arcade de 1988, console da segunda geração. Esse é o Telstar Arcade, console que usava três tipos de jogatina. Esse é o Bandai Pipipim da Atmac. Falshield KNLF, console da segunda geração. Esse é o Philips CD 1450. De 90, 91, console da quarta geração. Esse é o da Sony PSX de 2003. Esse é o Laser Active, console da Sega que usava LP para jogos. Esse é o NEC PC-FX, videogame de 32 bits. Esse é o Virtual Boy, lançado em 1995, console da Nintendo. Esse é o Samsung Nu, lançado em 2000.
Esse é o Neo Geo X Gold, console da oitava geração. Esse é um da Telstar Combat, da primeira geração. Esse é o Vectrex, lançado em 1982. É isso aí, pessoal. Mais umas estatuetas ali da Sega Arts. Esse aqui é o Magnavox Odyssey, o primeiro console da primeira geração, primeiro console produzido no mundo. Esse é o telejogo, console da FIO. Constituía aí uma tela com dois tracinhos e uma bolinha, onde você ficava batendo a bolinha para lá e para cá, feito um ping-pong. Esse é o Atari, cara. Lembranças dos velhos tempos aí, onde jogava Atari, Enduro e outros jogos aí. Esse é da Odyssey, Magnavox, o 1000, 2000, 3000 e o 4000. Mais consoles aqui para vocês verem. Consoles que eu nunca tinha visto na minha vida. Esses foram os primeiros portáteis. Como vocês podem ver, não tinha tela. Era baseado em luz. Apareceu sozinho ali. Bom, aqui é a parte da Nintendo. Primeiros consoles da Nintendo. O Nintendo. Quer dizer, o Nintendinho. O Nintendo. Esse é o Super Nintendo. E embaixo é o Super Nintendo Slim. Aqui alguns portáteis. Esse é o Nintendo 64. Essa foi uma série que lançou Nintendo 64 com Pokémon. O azul com laranja. Embaixo é o GameCube. Aqui é o da Sony. Primeiro PlayStation, o segundo PlayStation, baixo o terceiro, primeiro, né? Terceiro, depois ele foi diminuindo e hoje temos o 3 Slim. Esse é o da Microsoft, tá? Xbox, primeiro Xbox. Depois lançou um Xbox e ele era cristal. Esse é o Xbox 360, primeiro.
E aquele é a versão Slim. Console da Sega. Esse é o Dreamcast. Desculpa, tá? Esses são os portáteis da Nintendo. O Colo, o Advent. Desculpa. É o Game Boy. Mais consoles aí da Nintendo. Cara, tinha muito videogame, cara. Videogame de tudo que era tipo. Videogame da Casio. Os portáteis, né? Pong. Pong é o seguinte, esse é da série Atari. O joystick era um botão que girava, tanto horário como anti-horário. Você controlava umas barrinhas. Consoles da SNK, Neo Geo. Esse é o Master System. Quem nunca jogou Master System 1 e 2? Joguei muito, tá? Sonics. Muito bom. Esse é o Master System 3. Ah, cara. Esse é o Atari. Passou muito pela minha infância. Joguei muito Atari, muitos jogos bons naquela época.
Bom, gente, é muito console para mostrar. Esses são da Panasonic. Não conhecia. Phantom System. Esse também não conheço. Top Game. Mais portáteis. Joguei muito esse joguinho aí. Mais portáteis. Esse aqui é um Mega Drive, tá? Console da Sega. De 16 bits. Mega Drive 3. Esses são os portáteis da Sony PSP. Os primeiros portáteis da Sony. Do primeiro ao último, que é o PSP Vita. Esses também são da linha Atari. Bom, pessoal, aqui é onde o pessoal estava jogando. O pessoal curtia os jogos. Tinha a oportunidade de ver eles funcionando. Como vocês podem ver, né? Esse é o telejogo, como eu falei. Esse é um modelo da Magnavox, o Odyssey. Esse é mais recente, né? Vocês podem ver, então, jogando Pac-Man. Aqui é o Mega Drive, console da Sega. O Sonic. Cara, joguei muito Sonic. Muito bom. Muita gente, muitas crianças jogando. Esse é o primeiro Tekken. Outro console da Sega.
Esse é o Xbox, o primeiro. Ao lado dele é o PlayStation 2. Vamos ver as imagens. Esse aqui é o seguinte, é o PlayStation TV. Ele é conectado através do cabo HDMI, conectado pela internet. Traziam jogos do PS Vita. Aqui é o Master System. Como vocês podem ver, tá? Os consoles tudo funcionando. O pessoal poderia testar. Esse console eu não conhecia. Jax, cara, joguei também. Console real da Panasonic. O foco saiu. Beleza. Vamos dar uma olhada aqui. Muita gente. Tanto criança como jovem, adultos. Esse é o GameCube. Primeiro console da Nintendo a usar CD. Esse é o Dreamcast. Bom, aqui são a parte da Sony, do PlayStation 4. Algumas cabines que o pessoal podia jogar. Essa aqui era o Bloodborne. Jogo muito bom, eu testei ele, gostei muito. Jogo baseado no estilo de Dark Souls, Demon Souls, muito show. Esse é o The Order. Muito bom também. Testei, gostei também. Tinham 8 cabines, tá? Um tinha futebol, o outro The Last, West. Vocês podem ver aqui, vou dar uma geral aqui. A história dos consoles e seus games mais famosos. Bom, aqui estou com
do pessoal da Microsoft, o Xbox 360. O pessoal tá jogando Minecraft. Esse é o do Xbox One. O jogo é o Assassin's Creed Unity. Jogaço, muito bom. Mais futebol ali. Pronto. Esse é o da Nintendo Wii U. O pessoal tá jogando aí Mario Kart. Tinha o Mario Kart, o Zelda. Cara, o Zelda é muito bom, cara. Tive o prazer de jogar um pouquinho. Gostei muito. Esse é o controle do Wii U, totalmente diferente, cara. Parece um tablet, muito diferente mesmo. Beleza, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado aí. Dê um joinha aí, se inscreva no meu canal. Fui e até mais. Tchau, pessoal.